É assim a vida do professor. Estou aqui na estrada de Urbano Santos, um povoado onde estou indo ministrar aula. E a nossa vinda aqui no meio do caminho, já depois de 40 minutos de viagem, o pneu da moto furou. E eu estou aqui esperando o meu parceiro, que foi atrás de um socorro ali para ajeitar o pneu da moto. Mas é para dizer como é que é a vida de nós profissionais, nessa luta do dia a dia, mas comprometido com o ensino, comprometido com a educação. É uma aventura. Para nós que somos realmente comprometidos, não importa a distância, não importa as dificuldades, não importa os enfrentamentos do dia a dia. O que importa para nós é a satisfação de poder contribuir com o processo de ensino-aprendizagem. E eu estou aqui, nessa estrada aqui sozinho, tive que descer da moto para que o meu companheiro ali, que é o coordenador aqui do polo, fosse ajeitar o pneu. Vou andar aqui mais ou menos ainda mais uns 30 minutos, né, até chegar aqui numa residência mais próxima e ficar aqui aguardando para ver o que vai acontecer. O certo é que quem é comprometido realmente com a educação não põe dificuldade. Né? Não põe dificuldade. Nós é o nosso sacerdócio, é a nossa responsabilidade contribuir para o crescimento desta nação através da educação, através desse compromisso em levar o aprendizado às pessoas que realmente precisam. E aqui é um povoado de pessoas muito humildes, pessoas simples, né? E nós estamos aqui. Graças a Deus, eu tenho tido esse compromisso, graças a Deus o Senhor tem me ajudado para não me abater diante das dificuldades, mas muito ao contrário, assumir cada vez mais com prazer, com alegria, com felicidade esse compromisso, que é o compromisso da educação. E aí vocês podem observar aqui, ó, mostrando para vocês, é uma área realmente de terra batida, mas de um povo muito simples, um povo realmente que tem felicidade em viver, né? Então daqui a pouco darei mais outras informações para vocês de como também esse lugar é belo. Vale a pena a gente ver, desfrutar um pouco da natureza, sair desse corre-corre da cidade, que só nos traz doenças, com poluições e tantos outros transtornos de saúde.